Já faz algum tempo que eu digo para os inscritos do meu canal que o Eduardo Cunha é invencível. E por que ele seria invencível? Porque ele dispõe da maioria do controle da Câmara de Deputados e, afinal de contas, se o Jefferson era uma bomba relógio, o Cunha, me parece, é um conjunto de bombas de hidrogênio. Aquele tipo de cara que pode destruir reputações e que tem um poder de influência, ninguém sabe de onde vem esse poder de influência, e tem um poder de convencimento, não sei se é a base de chantagem ou não, mas de qualquer forma esse cara vem implantando todo tipo de coisa e criando um caos institucional. Tem inclusive o presidente, o vice-presidente do Brasil, Michel Temer, dizendo que nós estamos em estado de normalidade. Tem nada de normalidade. Nós estamos diante de um escândalo aberrante e com indícios claros de que existe uma manipulação na Câmara de Deputados para se atingir os mais escusos objetivos. Eu lembro que num episódio de Dragon Ball, foi aquele do Majin Buu, foi necessário que as pessoas do universo inteiro unissem esforços para fornecer energia e derrotar o herói, o bandido, o vilão invencível. Pois é, eu acho que nós precisamos, mais do que nunca, unir as nossas forças para derrotar esse ser invencível, porque, caso contrário, isso será uma licença nossa para que esse tipo de coisa se perpetue na política brasileira. Obrigado a todos.